Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você mais uma vez aqui no canal A Arte de Viver. Estamos iniciando uma modalidade de trabalho, de apresentação, de estudos aqui em conjunto, para que nós possamos nos aprofundar um pouco mais no nosso nível de consciência da criação. Vocês observaram já há algum tempo, na introdução dos meus vídeos, eu normalmente trago lá a consciência da criação. Este trabalho que nós vamos iniciar hoje é um trabalho voltado ao entendimento, à compreensão, a uma modalidade um pouco diferente de como funciona o nosso mecanismo, se é que eu posso denominar desta forma, o nosso mecanismo de expansão da consciência. Você, certamente, assim como eu também já ouvi muitas vezes, que expandir a consciência é entrar em conexão com entidades ou com a espiritualidade superior, com o eu maior, com o eu sou, de tal maneira que a nossa consciência possa chegar até esses seres, até essas consciências e ter uma conexão mais ampla, uma conexão maior. Isso, na minha forma de enxergar, não deixa de ser verdade. No entanto, trazendo isso para uma visão um pouco mais contextualizada, naquilo que diz respeito ao aspecto da psicologia e da psicologia associada a esse mecanismo de expansão da consciência, eu tenho a dizer para vocês que estas duas visões, elas se complementam e, ao se complementar, elas nos trazem uma referência um pouco diferente do que muitas vezes a gente ouve falar por aqui. Você que vem a esse canal já está habituado, já tem a percepção clara dos princípios ou dos pressupostos ou até da missão do canal, no sentido de levar sempre uma mensagem que dê sempre o endereçamento, o foco para a questão do amor, para uma conexão espiritual mais profunda, para gerar uma experiência interna muito profunda. E isso acontece sempre que nós trabalhamos com as nossas meditações. Sejam as meditações com os mestres ascensionados, por exemplo, com as várias meditações de Jesus Cristo que nós temos, com as várias meditações com Mãe Maria, com Ísis, com tantas outras essências importantes nesse contexto, e mais recentemente com a experiência que nós tivemos com o Arcanjo Miguel, que basta se conectar à vibração do Arcanjo Miguel e efetivamente você consegue ter um resultado incrível, um resultado fantástico. Ele é a energia deste momento, associada à energia de Jesus Cristo. Ele é uma energia que vitaliza o nosso ser, que faz um trabalho de reforma interna bastante profundo. Associando a este modelo, vocês já observaram que eu tento mesclar este trabalho de meditação, que é um trabalho, a meditação, na forma como eu coloco, ela é uma meditação passivo-ativa, né? Ativo-passivo, vamos assim dizer. Por quê? Ao mesmo tempo em que você recebe estas informações, ali ouvindo, se conectando, trabalhando internamente, passivamente, a sua mente, a sua consciência naquele instante começa a vasculhar o seu interior para trazer à tona as informações que você precisa. O que nós vamos começar a trabalhar agora é buscar um entendimento de como nós podemos fazer esta expansão da consciência e associar a um conceito mais amplo, principalmente da psicologia profunda, da psicologia junguiana, num aspecto de conexão com o self. E, naturalmente, os vídeos de meditação também irão continuar, mas vamos iniciar hoje uma jornada de autoconhecimento, uma jornada de aprofundamento, uma jornada de busca de uma conexão consciente para o seu inconsciente, para que nós possamos chegar ao entendimento de como funciona, qual é o mecanismo que é ativado, por exemplo, quando nós fazemos uma meditação com o Arcanjo Miguel e ele, através da sua intuição, nos direciona a trabalhar o perdão. Onde se localiza, em que região da nossa mente que isso se localiza e o que é ativado naquele momento.
É essa busca dessa compreensão que nós vamos trabalhar em vários vídeos. Esse é um vídeo introdutório, mas que nós vamos trabalhar em vários vídeos para que você possa, de alguma maneira, expandir a sua consciência para, e aí vem a surpresa, vamos assim dizer, para alguns, a expandir a sua consciência para dentro. De tal maneira que quando você consegue expandir a sua consciência para dentro, você cria um processo de autoconhecimento tão profundo, que tudo no seu interior fica transparente, tudo no seu interior entra por um outro canal de expansão de consciência. No meu livro Porões do Inconsciente, finalmente eu terminei a última revisão dele, está pronto. Eu devo trabalhar, estou negociando para ver se eu consigo trabalhar com alguma editora que se interesse neste modelo. Estou dando um prazo para mim mesmo aí até setembro, outubro. Se eventualmente até lá eu não tiver nenhuma proposta positiva para uma publicação efetiva, eu vou trabalhar no Clube de Autores ou na Amazon para publicar, para que você possa receber e ter esse material, porque ele é um material de aprofundamento muito importante na sua consciência, naquilo que você busca em termos de autoconhecimento. É um livro de autoconhecimento. Esse é o ponto essencial, é o ponto fundamental. Eu vou mostrar para vocês, através de uma construção que eu fiz e que está nesse livro, de que maneira que nós podemos entender a nossa psique, a formação da nossa personalidade, como é que isso habita na nossa mente e de que maneira que eles que se interrelaciona com os vários canais de energias internas que existem e que estão praticamente ativados e atuando na nossa existência cotidianamente, e nós nem nos damos conta disso, tá bom? Eu idealizei, a partir da percepção dessa visão junguiana, eu idealizei a personalidade, e naturalmente isso é um exemplo, através de um conceito circular, vamos assim dizer, tá? A ideia básica de um encontro de linhas em que você se fecha e cria a possibilidade de ampliar a visão do ser. Aqui também, para quem estuda um pouco mais a mitologia, vai interpretar, e o Jung tem essa visão muito clara, assim como o próprio Joseph Campbell, trabalha a questão do Ouroboros, que é a serpente que consome a si mesma. Então, é a serpente que dá uma volta e come o próprio rabo, ela se consome e cria um processo de quase autofagia para explicar essa conexão consigo próprio. Mas o que importa aqui é, apenas por analogia, vamos entender que isso é o nosso universo de personalidade. Entendendo que este é o nosso universo de consciência, de mente, vamos assim dizer, nós podemos dizer o seguinte: esse universo ele se divide em duas partes. Primeiro, a consciência, que segundo alguns, eu não ouso dizer isso, mas alguns ousam dizer que a consciência habita 10% da nossa mente apenas. 10, 15, 20%, dependendo do teórico, ele classifica desta forma. E o restante está associado ao universo inconsciente, que daria 80, 90%, dependendo da visão que se desenvolve teoricamente. O nosso trabalho ele vai buscar a compreensão do que existe neste espaço e do que existe nesse espaço e qual é a forma de correlação que pode se trabalhar nessa visão. Dentro do inconsciente, no consciente, nós temos a morada, literalmente a morada do ego, ou também da persona. Persona e ego. A persona trabalha com a questão das máscaras ou com a questão dos papéis. O teatro é um símbolo claro de um exemplo que se pode trabalhar em relação à persona. Porque você tem, inclusive o próprio símbolo daquelas máscaras do teatro, a cara triste, o drama e a comédia, é muito utilizado como essa referência.
A persona é aquela que nos traz a ideia de papéis. Quais são os papéis que nós representamos na sociedade, na comunidade em que estamos inseridos? Qual é o papel que eu desenvolvo, por exemplo, quando eu saio da minha casa para trabalhar? O que eu sou? Eu sou um engenheiro, uma engenheira? Eu sou um professor ou professora? Que papel que eu desempenho? E é importante lembrar que a persona, uma vez entendida, ela deixa claro a nossa condição no mundo, muitas vezes. Porque aquilo que eu faço como sustento não é o que eu sou. Porque o que eu sou, nós vamos trabalhar daqui a pouco, reside um pouco mais no interior, dentro do nosso universo inconsciente. Eu desenvolvo um determinado papel, o papel de pai, o papel de mãe, o papel de filho, o papel de tio, sobrinho, enfim, são os mais variados papéis. O papel não é o ator. Ele é apenas um personagem que o ator empresta à sua atuação e, a partir desse empréstimo corporal de consciência naquele momento, ele passa a desempenhar esse papel naquele espaço, naquele ambiente. E assim vale para a nossa realidade, seja a nossa realidade trabalhada no universo da família, seja ela no ambiente profissional, seja, não importa. Ali é onde você vai encontrar o seu desempenho, como que você está atuando em cada um dos processos que você tem. Então, a persona é a residência da consciência, a residência do ego, é onde reside o nosso ego, que tem, segundo alguns, como eu já disse, 10, 15, 20% de espaço dentro da nossa mente. No nosso universo inconsciente, nós temos alguns agentes que são essenciais e que literalmente dominam a nossa vida, dominam as nossas atitudes, dominam as nossas atividades. Muitas vezes, na maioria das vezes, de maneira inconsciente. Como é que a gente se posiciona em relação a tudo isso? Bom, tem o ego. Aqui no interior do inconsciente tem uma unidade energética que é denominada por Jung como self. Esta é a visão que ele nos traz. A gente vai trabalhar um pouquinho mais o self um pouquinho mais adiante. Mas temos também uma outra energia, e eu digo energia porque literalmente é uma energia, né? Ela tem poder, ela tem força. Temos aqui desse lado, porque eu defini que é assim, não é uma definição da psicologia, isso aqui é um exercício livre. Temos a ânima e temos o ânimos. Nós vamos entrar nessas duas energias, nessas duas vibrações internas dentro dos nossos universos inconscientes. Temos também aqui um outro papel que é o papel dos, aqui os complexos, não é papel, aqui é os complexos. Todos os registros de dramas pessoais, de emoções, de vivências, de amores, de desamores, de muitas vezes de desencontros com a nossa mãe, com o nosso pai, com os nossos irmãos, tudo isso vai sendo registrado dentro dessa área, vamos assim dizer, e criando uma série de complexos. Registros emocionais vivenciados ao longo da nossa existência, muitas vezes mais fortemente na nossa infância, e que nos causam alguns benefícios e muitos malefícios, muitas vezes, ao longo da nossa caminhada, da nossa jornada. Um pouquinho abaixo, nós temos uma outra energia que vocês já ouviram sobre ela no meu canal, que é a sombra. Todos, sem exceção, segundo esta visão da psicologia profunda, segundo esta visão junguiana, todos nós temos uma energia chamada sombra dentro da nossa inconsciência. E o que é essa energia chamada sombra? Basicamente, tudo aquilo que eu sou e eu não gostaria que ninguém soubesse. Vamos imaginar, hipoteticamente, que eu fosse um ladrão, hipoteticamente, e que eu escondesse isso das pessoas. Isso é um evento efetivo de algo que eu sou
ou que eu faço e que eu não gostaria que ninguém soubesse, porque aqui ele, aquilo me exporia de uma maneira que eu não gostaria. No entanto, a sombra, como energia, ela é impossível de ser contida. Então, ela vai criar, através desse universo inconsciente, uma série de situações para que ela venha aparecer, que ela apareça. O objetivo único e exclusivo dela é aparecer, é ser transparente. No momento em que ela aparece, ela nos traz efetivamente aquilo que nós somos para o mundo. Ela demonstra o que nós somos. Ela facilita, inclusive, o nosso caminho de ação, uma vez que nós assumimos a nossa posição em relação àquilo que nós fazemos nos nossos bastidores, naquele universo de quatro paredes ou dentro da nossa mente apenas, e que ninguém teria acesso naturalmente. Outra energia que nós temos dentro desse universo inconsciente é aquilo que é denominado arquétipo, né? Os arquétipos. Os arquétipos, nós também vamos falar um pouquinho deles e como que eles agem, né? De que maneira que eles representam dentro dessa mitologia, seja a mitologia antiga e a mitologia moderna, como é que eles atuam em nosso universo consciente e, principalmente, como que os arquétipos são utilizados através dos símbolos pela mídia para vender produto para você de todas as maneiras e de todas as formas. Você já deve ter observado algum filme, principalmente os filmes americanos, eles têm muito isso. Quando entra uma cena de emoção muito forte, vira e mexe, né? Você está lá assistindo, ao fundo você tem a bandeira norte-americana. Você tem uma emoção de vitória, uma emoção de garra, uma emoção de conquista, de ter passado os limites, e a bandeira americana aparece ao fundo, fazendo uma associação direta daquela vitória, daquele contexto, e gerando uma familiaridade sua em relação àquilo que está sendo colocado. Outra maneira muito utilizada é quando você tem um filme da mesma forma, também com algum tipo de emoção, uma aventura, por exemplo, e ao fundo, quase que imperceptivelmente, você vê, por exemplo, não querendo fazer aqui uma propaganda, mas você aparece o nome Coca-Cola, ou subliminarmente aparece o nome Coca-Cola, ou a cor que indica Coca-Cola, ou aquela curva da lata de Coca-Cola que aparece, e você inconscientemente associa aquele poder de aventura com o refrigerante e começa a ter o desejo de ter aquela mesma aventura através do consumo do refrigerante. São inúmeras as formas utilizadas pela mídia desta associação dos arquétipos através dos símbolos, e esses símbolos, eles atuam diretamente na nossa inconsciência. Uma outra utilização, e aí consciente, do arquétipo é quando você, por exemplo, usa arquétipos de poder. Na sua casa, por exemplo, você tem uma águia. A águia é um arquétipo de poder, de pujança, de enxergar longe, de mirar o horizonte, de voar sobre todos. E toda vez que você associa essa imagem, você tem lá uma águia, você consegue fazer a mesma coisa. É quase como um totem que ainda hoje é utilizado pelo xamanismo, e que você tem ali a referência de, por exemplo, de animais de poder. Muitas pessoas têm os animais de poder: cavalo, onça, leão, tigre, elefante. Cada um tem o seu animal de poder. O urso é uma referência muito grande. Cada um tem o seu animal de poder, e através desse animal de poder, ela coloca no seu inconsciente que ela consegue trazer a força daquele animal para dentro de si e age como tal. Nesse sentido do arquétipo, nós vamos avançar um pouquinho mais, saindo do inconsciente pessoal para o inconsciente coletivo. Como estas ações se interrelacionam através deste processo? Eu tenho a impressão que, e como este é um vídeo que não trata diretamente de meditação, não trata dessa conexão com os anjos e tudo mais, me parece que ele não, segundo o perfil que eu já analisei das respostas aos vídeos, talvez ele não tenha muita aderência. Mas
Como eu já disse a vocês, esse tempo que eu busco trabalhar com o canal é um tempo de doação. Ele não é um tempo de busca da monetização, apenas pela monetização. Não é isso. Basta que a gente observe, por exemplo, a quantidade de visualizações que nós tivemos nos vídeos do Deepak Chopra. Comparados com os vídeos, por exemplo, do Arcanjo Miguel, são duas visões de mundo, uma trabalhando a questão espiritual mais profunda e a outra trabalhando a visão espiritual para o universo prático, de como se coloca em prática aquilo que a gente aprende, é incomparável, a distância é muito grande. A média de visualização dos vídeos do Deepak Chopra está em 500, 600 views até hoje. Já trabalhamos isso já há alguns dias. O Arcanjo Miguel, você pega o primeiro vídeo, já tem 11 mil visualizações em 2 semanas. Isso é um comentário, é uma análise que eu faço apenas para direcionar. Então, nós vamos mesclando esses dois tipos de conhecimento, assim como foi com o PDCA. O PDCA está atingindo 700, em média, 700, 800 visualizações. Mas o foco, o objetivo, a doação, a entrega que eu quero trazer para vocês é uma doação de vamos nos aprofundar no autoconhecimento. O autoconhecimento é aprofundar um conhecimento dentro de si próprio e colocar em prática no cotidiano. Porque muitas vezes a gente se perde apenas nas emoções, de um modo passivo, e não exercita a prática. Conhecimento sem prática não serve pra, é apenas informação, não serve para absolutamente nada. E nós estamos exatamente nesta era, na era da informação apenas. Eu rolo a barra de rolagem do Facebook, do Instagram, do Twitter, e fico lá passivamente vendo uma série de informações e às vezes não registrei absolutamente nada. O que nós precisamos fazer é um trabalho de autodesenvolvimento, de busca efetiva de um conhecimento mais profundo do ser. Através desse conhecimento mais profundo do ser, você realiza inúmeros milagres dentro da sua vida. E milagres com consciência, milagres sabendo o que você pode fazer. É igual quando nós trabalhamos com a virtude fé no Arcanjo Miguel. Você acredita que você é capaz de acessar este conhecimento ou de atingir o milagre? Você tem tanta confiança nisso que você vai lá e consegue. Quando você tem um aprofundamento no seu conhecimento pessoal, você começa a entender os mecanismos de tal maneira que você consegue realizar, que você consegue concretizar. Porque você desenvolve um processo que a gente chama de eliminação de crença e inclusão de sabedoria. Você não acredita mais, você sabe. Outro dia, conversando com alguns amigos no Casuá, vocês sabem que eu trabalho aos domingos agora a gente está parado por conta dessa maluquice aí que está assolando a humanidade. Espiritualmente, e numa conversa, semana retrasada, numa conversa tranquila, nós estávamos, entrou a questão da crença. As pessoas, você acredita em disco voador? Não, não acredito em disco voador. Acredita em ET? Não, não acredito em ET. Não, como não? Não, eu sei que existem discos voadores. Eu sei que existem ETs ou irmãos do espaço. Eu não entro no mérito individual se você acredita ou se você deixa de acreditar. Isso não me toca, porque se você sabe que existe, é uma questão sua, é uma questão pessoal. Para mim, é o que basta. Eu sei que existe, resolve, a gente tem uma série de comunicações e tudo mais, e está tudo resolvido. O mesmo vale para esse processo. Você sai do universo da crença e começa a entrar no universo da sabedoria ou do saber. Você sabe como fazer. Você não acredita em A, B ou C. A fé é muito isso. A fé, não, ela não precisa que você acredite. Você sabe, você tem confiança plena que Deus age na sua vida e que aquilo que você está pedindo vai acontecer. Não há espaço para dúvidas. Não há espaço para dúvidas. Só mais um item aqui para a gente poder finalizar esse vídeo introdutório. Na relação do self com o ego existe um eixo, que é o eixo ego-self. E esse eixo ego-self
é o que faz a conexão do ser consciente com o ser inconsciente. Qual é o objetivo efetivamente a médio e longo prazo, ou seja, de uma vida, duas, três vidas, é nós ampliarmos esse universo de consciência. É basicamente isso. Por isso que é um mergulho para dentro. É uma expansão interior. Quanto mais eu conheço a mim mesmo, quanto mais eu me aprofundo, quanto mais eu tomo consciência do meu ser interno, de tudo aquilo que me mobilizou durante a minha existência, mais eu amplio o meu universo de consciência. Aí está o segredo. A expansão da consciência para dentro, e não a expansão da consciência para fora. É curioso até a gente falar uma expansão para dentro, mas é isso mesmo. Jung defendia que quanto mais a consciência estiver expandida para dentro, mais você poderá chegar num momento de transcendência em relação àquilo que você vive e atingir o divino de uma maneira mais ampla. Jung foi um estudioso profundo da mitologia. E a mitologia é base, principalmente no Ocidente, é base para a construção dos nossos conhecimentos e de tudo aquilo que envolve a nossa consciência. Então, o meu objetivo com esse trabalho, aqui com vocês, é trazer esta reflexão. E se você não gosta deste modelo, fique tranquila, fique tranquilo, não há problema algum. Em breve, iniciaremos daqui uma semana, duas, iniciaremos uma semana, outra semana de meditação, e desta vez fazendo meditações muito provavelmente com a essência de Jesus Cristo. Já fiz uma meditação na semana passada com oração, essa semana e domingo, com orações e tudo, mas vamos continuar fazendo esse trabalho. Mas eu não posso me privar, eu estaria sendo desonesto com vocês e saindo do propósito que eu defini há alguns anos para o canal. Vocês sabem, eu já contei essa história. O canal nasceu através de uma brincadeira lá com alguns colegas, amigos e tudo mais. Depois ele vingou, eu não tinha expectativa nenhuma, e a partir dessa amplificação que ele teve, eu falei, uau, tem aqui algo importante a ser trabalhado. E foi a partir daí que eu entendi e percebi o perfil do canal. Falei, existe uma possibilidade de ampliação da consciência através de um estudo mais profundo, mas também através dessa profundidade maravilhosa que são os anjos, que são os arcanjos. Talvez eu faça uma semana com todos os arcanjos, cada dia um arcanjo. Eu estava estudando, estava conversando com um amigo esses dias, pedindo algumas instruções, porque eu não tenho conhecimento de todos os arcanjos. Então eu preciso estudar, né? Eu sou um estudioso da Cabala, adoro, mas eu preciso me aprofundar para poder desenvolver o meu interior e também, de alguma maneira, passar esses conhecimentos para vocês. Eu acho que por aqui a gente encerra hoje. Eu fico muito feliz que você tenha acompanhado esse trabalho do canal até esse momento, até essa oportunidade, e fico feliz que você, de alguma maneira, seja um destes 500, 600, 700 que de alguma forma vão aproveitar este conteúdo. Nós vamos trabalhar cada uma destas áreas e eu vou buscar, através desse trabalho, a cada dois dias, colocar para vocês como utilizar isso no cotidiano, de que maneira que você pode aproveitar essa ampliação da sua consciência para dentro e aplicar no seu dia a dia, tá bom? Agradeço a sua presença até aqui, eu espero que você tenha gostado dessa modalidade. Eu comprei um flipchart para facilitar o processo aqui, não chegou ainda, então provavelmente no outro vídeo nós teremos um flipchart, acho que fica mais fácil de trabalhar essa correlação. Eu agradeço novamente a sua presença por aqui, espero que você aproveite bastante. Deixe aí os seus comentários, é fundamental, eu leio todos, alguns eu consigo responder, outros eu não consigo, mas é fundamental para que eu consiga inclusive saber se o caminho que eu estou tomando, se aquilo que eu estou colocando como informação, ele está atendendo a um determinado público dentro do canal, porque o canal ele vai se dividindo em pequenos nichos, tem pessoas que gostam mais do PDCA, tem pessoas que gostam mais do Deepak Chopra, tem pessoas que gostam mais dos,
dos anjos, dos arcanjos, de Jesus, das meditações, vamos, o objetivo é fazer uma conexão maior com cada um de vocês, tá bom? Se você não é inscrito aqui, inscreva-se. Clica o sininho porque você recebe todas as notificações e assista até o final, é sempre importante, porque você vai aproveitando todos esses conteúdos. Beleza? Até o nosso próximo vídeo, eu agradeço e espero vocês, que vocês tenham paz, saúde, perfeição e que o amor do Cristo envolva o coração de cada um de vocês. Gratidão.